Fala aí, galera! Chegamos aqui em conservatório, depois de passar pelo aquele túnel que a gente não sabia qual era o caminho, se tem outro caminho para vir. Só que a gente acabou pegando o caminho do túnel. E aí eu fiquei preocupado porque tem dois mastros lá e eu nem sabia se o trailer ia passar. Acho que conseguimos passar. Túnel que chora aí, galera! Estamos passando por dentro. Olha o nome desse túnel, Carlos. Túnel que chora. Túnel que chora, não tô vendo nada porque tá tudo escuro. E aquele, e agora ali, Carlos? Ó, chorando. Cuidado, peraí, deixa eu ver agora. Tá, tudo bem. Tá, aí você. Vem aqui. Dá pra ir? Estamos indo conhecer a Serra da Beleza e o que mais, Carlos? Arcos de alguma coisa. E o arco também que tem ali da Índia. Não é arco da Índia, não. Qual é o nome do arco? Ponte do arco, arco da ponte. Arco de alguma coisa nós vamos conhecer. Galera, chegamos aqui na Serra da Beleza. Parei o trailer aqui e vamos ali ver como é que é. Acho que você está indo aí para. É tipo um mirante ali. Acho que é. Vamos ver se essa serra é bonita mesmo. O carro para aqui, ó. Só para aqui para ver. Não penso mais no futuro. É, gente. É tudo imprevisível. Olha que natureza linda. Embaixo onde ela está no vale, bem no buraco. Olha lá, coisa engraçada. É várias ondulações. Caraca. Muito bacana.
Aí, galera, a noite aqui em Conservatório é bem badalada, hein? Bem movimentada. Música ao vivo de um lado, música ao vivo do outro. Do outro lado aqui tem também um barzinho com música ao vivo. A rua toda de pedra tem música ao vivo, cara. Muito bacana. Pra lá também, ó. A noite, muito bom, hein? Não é só seresta que tem aqui, não. Tem todo tipo de música. Isso aí, galera. Isso aqui é Conservatório. E estamos aí, ó. Com vários barzinhos, música ao vivo. À noite. Muito bacana. Olha a senhora aqui. Olhando. Cheio de vontade de dormir. Cheio de dormir. Carro nas mãos, e eu sou boa. Olha lá, lá, lá dentro. Thiago. Oh, vai para essa bicicleta, não entendi. Agora eu trouxe. Vamos embora. Agora eu já trouxe. Cara, que maneiro, que massa. Acabou? Tá aberto? Tá fechado. Pra mim é a solução. Então eu chego em casa todo dia embriagado. Vou libertar o quarto e dormir com a solidão. Meu Deus, não. Eu não posso enfrentar essa dor que se chama amor. Pra dar certo, fica comigo. Com vocês por perto, tudo é tão bonito. Fica comigo, na beira da praia, de frente pro mar. Fica comigo, menina, gostoso de mim. Filma, filma. Eu te preciso, tira a calçadinha, bota o fio dental. Morena, você é tão sensual. Tira a calça jeans, bota o fio dental. Morena, você é tão sensual. Na areia do sol, no rádio nosso som. Melancia, nosso amor, no nosso amor. Precedida de versos, saudoso celesteiro José Borges. Para que vocês conheçam um pouco de José Borges, José Borges está representado nessa estátua, foi um homem muito importante para a Conservatória. Chegou aqui em 1938, se integrou ao movimento musical que já existia. Esse ano nós comemoramos 143 anos de serenatas e eles, a partir da década de 60, tornaram-se líderes do movimento, idealizaram o projeto Em Toda Casa Uma Canção, tornando esse pequeno lugar diferenciado. O Conservatório deve muito a Gilbert, seu irmão, e José Borges, por tanta dedicação por várias décadas de suas vidas. José Borges foi um grande poeta e compositor. Nós vamos
anteceder a canção Última Estrofe, um de seus poemas. Tudo guardei até o olhar perdido na indiferença do primeiro encontro. Eu procurei, não fui procurado. Eu encontrei, não fui encontrado. Apesar de você não crer em nada, eu creio em tudo. No sol, na flor, na noite, em luarada. A noite estava assim, em luarada, quando a nossa cabeça cansada, eu ouvi de trovador os chegou. Fim da censura do dinheiro, muda